insight. Bora pra mais uma playzinha de Battlefield 2042. Capaz, mano. Que capaz. Vamos lá. Hoje vamos ver se tá da hora isso. Simbora. Meu Deus do céu. Só vamos, gurizada. Mequei. Ameaça marcada. 50 metros da minha posição. Olha isso. Você coloca a mira longa. Aí depois você volta pra curta. Aí você coloca a longa de novo. O bagulho é louco. Bora. Porra, ela não sobe, velho. Ah, eu parei de atirar, mano. Que porra é essa, mano? Olha lá, mano. Ficou com dois. Bala. 10 de vida. Eu não vou aguentar. Ajuda!
difícil, mano. Mapa fechadão, velho. Charlotes. What are you? Ajuda a caminho. No mapa. Vem aqui. Outra. Trocar de arma de novo. Pegar o fuzil de novo. Acabou. Vamos ver que mapa que vai.
Vamos ver. Assim, mano, vai ter como. Agora, tipo. Novo plano. Metros da minha posição. O bala, velho, fudeu. Nossa.
Boa bola, mano. Equipe inimiga! Ei, caralho, tiraram o tiro. Batido. Embora. Essa combate, eu quero ajuda. Vamos logo. Bala. Tem que trocar de kit aqui, mano. Suave, viu? Vamos ver aqui. Suporte. Aqui, mano. Nossa, já é nova, G36, mano. Que porra, viado. G36, viado. Não tinha visto essa arma ainda. Não tem nada aberto.
Falta matar os primeiros. Nossa, os caras me salvaram, velho. Isso deve ajudar! Cinco barra dois, não? 5/9. 5/8. Colega no chão, colega no chão! Estamos superando as forças inimigas. Aguentem mais um pouco. Inimigo na minha marca, 70 metros da minha posição. Avistei o inimigo. 130 Foda. Os caras metem bala mesmo, tipo, sem dó. Esse mapa é da hora. Vou até tirar a blusa, mano.
forças inimigas avançaram e tomaram o controle da situação. Não vamos desistir! As forças inimigas estão no domínio da situação! Retomem! A vantagem é nossa! Bom trabalho, pessoal! Pega o que precisar! Colega no chão! Não tem que me ajudar! Tô aqui pra ajudar! Foi perto demais! Pode ficar! Tá tomando tiro! Tropa aliada no controle da batalha! Deixe. Mantenham esse ritmo! Acabamos de perder a nossa vantagem! Tá me ouvindo? Temos que retomar o controle da batalha! As forças inimigas avançaram e tomaram o controle da situação! Forças inimigas estão no domínio da situação! Retomem! Acabamos de perder a nossa vantagem! Temos que retomar o controle da batalha! As forças inimigas avançaram e tomaram o controle da situação! Forças inimigas estão no domínio da situação! Retomem! O momento é nosso! Não vamos desistir! Louco, mano. Tá zoas, né, velho? Só pode. É, essa aqui tá difícil, mano. Peguem isso! Guardei isso pra você! Tropas terrestres! A 90 metros da minha posição! Thank you.
Caraca, mano, tá foda, Matabe. Inimigo ferido! Granada de fragmentação, saiam daí! O cara vai ser antes, mano. Não é possível, velho. Nada! Procurem proteção! A vantagem é nossa! Bom trabalho, pessoal! Tropa aliada no controle da batalha! Mantenham esse ritmo! Forças inimigas avançaram e tomaram o controle da situação. Aqui! Fica com isso! Você saiu da área do conflito. Precisamos de você. É, Batata. Salve. Salve. Ei. Beleza. Beleza, Creuza. Tô aqui já um tempinho jogando o BFzinho. Vamos jogar. Fortezinho? Fortezinho, vovó? Vamos fortezinho hoje? Pode ser. Só terminar aqui rapidão. Onde que o Vitinho tá, aquele doido? Sei lá, mano. Ele tá fazendo coisa errada.
Postando racha. Ameaça localizada. Ah, viado. Na minha posição. Olha lá, perdi. Problemas, aliás. Isso aí, eu vou finalizar a livezinha do BFZera.